Gente, bom dia, meus amores. Então, estou a dar o pipi à casa. Acabei de fazer este meio que gravar um videozinho para vocês de comprinhas, porque ontem, se vocês viram o último vlog, eu fui ao espaço de casa, mostrei lá assim algumas coisinhas. Comprei três produtinhos, então juntei mais alguns que tinha comprado e se vos tinha mostrado por vlog, que também não viram muito bem, e gravei vídeo, portanto. E agora eu ia fazer uma sopa para o almoço, porque é 11h25 mais ou menos, então vou começar a preparar a sopa, até porque, como vocês sabem, eu só tenho duas bocas, e se eu às vezes para o almoço precisar fazer alguma coisa com duas bocas já não vou conseguir, então a sopa é uma coisa que pode ficar pronta desde já, e vou fazer mais um bocadinho, porque ontem nós abusámos, fomos ao Mac, portanto vamos tentar restringir agora um bocadinho, e deparei-me ao ir buscar as coisas para fazer a sopa, que o frigorífico não estava assim nas melhores condições. Então eu vou limpar o frigorífico, porque eu faço normalmente uma vez por mês e realmente já não lembro quando é que eu limpei. Para modos que já deve ter ido para aí há mês e meio. E é isso, gente. Estou a dar o xipi à gaveta dos legumes. Portanto, eu embaixo ponho sempre assim papel, toalha, papel, sorvete, o que vocês chamarem. Dei uma limpadela com isto aqui, com este sanitol de cozinhas. E agora vou fazer o mesmo aqui assim, portanto, na base da gaveta e dar uma limpadela. Quanto ao sanitol que eu mostrei no último vlog que utilizei para o balde, eu não fiquei totalmente convencida porque eu segui as indicações que estavam a trazer. Portanto, eu pus praticamente 4 litros, 3 litros e tal de água para aquela porcentagemzinha daquela amostrinha que eu tive. E eu gostei do cheiro do eucalipto, mas não durou no chão. Portanto, eu tenho produtos que não são de marca que dão um cheirinho para o chão que fica mais tempo. Portanto, desapontou-me um bocadinho, mas falo às vezes sempre mesmo pela quantidade, porque eu mesmo nos outros produtos eu basicamente tenho pouquinho em água e muito produto para ficar cheiroso. Portanto, ainda não sei bem se gosto ou se não. Quanto a este sanitol, eu gosto, portanto, precisarem comprar algum produto de limpeza, esse é um bom. Agora vou arrumar e até já! Então, gente, o almocinho vai ser então cogumelos com courgette, pimento, cenoura, a delícia, que eu sei que não é a mais saudável, mas eu gosto, portanto, camarãozinho, pouquinho. E vou ter sopinha, portanto, esta sopa é basicamente tudo que está no frigorífico, ela tem brócolos, ela tem chuchus, ela tem cenoura, mais batata, tem pouquinha, cebola, pronto, é uma sopinha assim com muitas coisas, está gostosa, que eu provei agora por acaso, e é este o almoço. E aqui, gente, eu preparei com as peras e as maçãs que já estavam a passar um bocadinho de compota ou doce ou não sei bem explicar, basicamente um purezinho de fruta para sobremesa ou então para levar para o lanche, que é o que eu vou. E aqui está o meu lanche, portanto eu vou trabalhar e quando trabalho com um bocadinho mais de fome, portanto vou levar aguinha porque é sempre preciso, vou levar este Actimel, eu não gosto muito deste, mas é o que há cá em casa hoje. Vou levar estas duas tortilhas de arroz integral com chocolate negro, porque é para dar assim um bocadinho mais de força, digamos assim, e levo então aqui o meu tupperwarezinho com a minha frutinha que já preparei, que tem maçã e pera e canela, ótimo. E, gente, é este lanche que eu vou levar. Ei, o que estás aí a fazer? Anda para fora! Anda, Dom Rotarico! Gente, update, são 5 em quarto da tarde, estou a fazer tempo porque eu não vou ter um menino que tem às 5h30, portanto só vou ter das 6 às 7h30. E eu não vos disse mais nada desde manhã porque eu fui é um dia um bocadinho mais produtivo. Portanto, eu de manhã arrumei, gravei vídeo para vocês, editei vídeo para vocês, fiz o almoço. O almoço que me envolveu várias panelas, porque eu fiz sopa, eu fiz salteado de legumes com camarão, eu fiz, desculpem, fruta, tipo, puretezinho de fruta, etc, etc. Tinha muitas panelas, eram muitos pratos para lavar, pronto. Então demorei mais tempo e saí mais tarde de casa, portanto foi sempre a correr. Porque eu saí a 1h25 e hoje saí 1h32 por aí. E esses 5 minutos fazem diferença entre apanhar hora de ponta ou não apanhar. Hora de ponta, tipo, gente. Não é hora de ponta, tá? Se nós falamos em hora de ponta, as pessoas associam aquela hora de ponta do Porto ou de Lisboa e tudo mais. Mas não é isso, gente. É um bocadinho mais de trânsito, estão a perceber? Pronto. E assim não apanhei tanto trânsito. E está a mudar o tempo. Por isso vocês conseguem ver tipo as folhas no ar. Ó. E as nuvens estão a ficar mais escuritas. Portanto, eu acredito que quando sair do trabalho vai começar a chover. É o que eu acredito. Lá para as 7h30 deve chover. Mas pronto. E então estive a tratar disso. Lavar a bacia, correr para cá. Já dei sessão. Depois da sessão consegui apontar no instantinho os meus parâmetros que eu tenho que apontar dos minutos. Porque como eu dei a 5. Porque isto é assim, gente. Eu aqui nos cavalos eu tenho 1h30 para um grupo da escola. Se a minha colega estiver, é dividido os 10, 9 minutos pelas duas. Fiquei com 5, ela ficou com 4, depois vieram 9. Se ela não estiver, eu tenho que dar a todos. E eu no final, como terapeuta, porque ela não é terapeuta, ela é daqui do centro. Portanto, é equitadora.
Eu tenho outras formações, mas aqui é como equitadora. E então tenho que apontar tudo porque eu gosto sempre de ter essa informação na eventualidade de me ser pedido, ou mesmo para eu ver a evolução dos meus miúdos, ai, estou disléxica agora. Ou regressão deles. Portanto, eu gosto de ter sempre alguns parâmetros apontados, então estive a apontar isso. Depois reuni-me com a minha patroa, não sei se é patroa, basicamente eu estou cá por uma clínica e reuni-me com a dona da clínica, pronto, sou o diretor ou a chefe da clínica para tratar do assunto. Em princípio tenho novidades boas, vou dar mais umas horinhas num outro centro hípico, aqui não é, porque aqui tudo o que vier é meu na mesma, mas agora vou começar noutro porque a fisioterapeuta que estava lá vai seguir e vou começar eu como psicomotricista e também tenho que falar com ela, já liguei, mas vou falar com ela mais ao fim do dia que é mais fácil para nós as duas falarmos. E são um pouquinho, é menos tempo do que aqui, são só 3 ou 4 meninos, portanto eu acredito que seja meia hora cada ação na mesma, porém eu vou receber menos um bocadinho. Mas apesar de receber menos do que eu recebo aqui, continuo sempre a receber mais do que sou tipo aquela correspondência para o salário mínimo, porque eu acho que se formos a ver para o salário mínimo, à hora sai tipo a 3,70€ por aí. Posso estar a dizer uma besteira e eu recebo sempre mais um bocadinho. Como eu estou livre e estou, prefiro mesmo que seja menos trabalhar dentro da minha área do que trabalhar noutra. Quem sabe? E já que estou a falar da minha área, se às vezes alguém precisar de psicomotricidade e for da zona de Guimarães e por aí, que deixe nos comentários. Ou mesmo que não seja, se tiver alguma dúvida, pode deixar nos comentários ou enviar-me um e-mail. E é isso, gente. Portanto, até já! Ai, gente, já estou mal disposta. Estou enjoada e tudo. São para aí 9:10 na cama porque estou mal disposta. Oi, gente, bom dia. Então, hoje é quarta-feira e eu estou assim a falar mais pausadamente tudo porque ainda não estou a 100%. Ontem senti-me um bocadinho mal, assim enjoada, com dor de cabeça. Não estava assim a sentir muito bem. Eu só estava bem deitada praticamente, depois acabei por adormecer e hoje também acordei mais tarde, já são para aí 9:10. Mas eu já estou vestida e tenho roupa cá fora, tenho que ver se ela não molhou porque choveu. Porque eu tenho assim, se podem ver, está um bocadinho molhada. Portanto vou ter que deixar, não vale a pena estar a apanhar, que tenho que ver se é tipo úmido ou se é mesmo preciso lavar outra vez. Acho que ela em cima não é preciso, mas não tenho tempo de chuva para apanhar. Porque estou neste estado, estou só a fazer um cafezinho para tomar, uma vez que eu costumo levar sempre no almoço com a minha mãe. Mas como foi um dia assim mais complicado, eu quero beber qualquer coisinha quente. E a cozinha está toda desarrumada, porque ontem como estive doente, não conseguia... Doente, mal disposta, não conseguia arrumar. Eu já não vou estar mal disposta assim, até normal, porque é tipo como de garganta, ou... dores de cabeça também tenho várias vezes, e assim, mas tipo, como eu me senti, né, assim, meio enjoada, tipo a tremer e tudo. Normalmente eu não fico, eu acho que não fico assim para a ano e meio, dois. E que foi até num dia também de trabalho e tudo mais, portanto, é isso. Então espero tomar o meu cafezinho, enquanto me vou maquilhar, vou tomar o meu cafezinho e ver os vídeos no YouTube. Mas bom dia para vocês, espero que esteja tudo bem com vocês, que não estejam como eu estou neste momento. Mas isto também vai passar, porque só tenho motivos para sorrir hoje, portanto, é isso, gente. Beijinho.
estou a sair agora de casa e está a chuviscar. Olhem ali o carro. Vocês conseguem ver a chuva? Vá rápido. Até já. Oi, gente. Então, estou aqui a preparar as coisas de trabalho. Preparar as sessões agora para sábado, materiais e tudo mais. A fazer relatórios de ontem, que depois, hoje do fim de dia, acabei por não conseguir fazer, nem que à noite tenho um clima disposta. E é isso que se faz. Nada especial, portanto, até já. Oi, gente. Então, update. Já é um bocadinho mais tarde. São 6 e qualquer coisa. Eu daqui a um bocadinho vou tomar duchinho, porque eu gosto de tomar dos mais ou menos para esta hora, quando estou por casa. Como eu estou por casa, vou fazê-lo. E já tentei as minhas coisas, mais ou menos. Queria ver ainda uns assuntos, mas eu não vou tratar deles para já, porque eu não sei bem como é que vou resolver e tudo mais. É um bocadinho chato. E pronto, é isso, gente. E eu estive agora a ver uns vídeos no YouTube, tive um tempinho, e vi um vídeo muito engraçado, porque como vocês viram lá, eu comia iogurte com banana e aveia. E eu gosto de comer, eu sei que a banana não é melhor para conjugar, porque já tinha mais hidratos de carbono, não sei o que, mas estava com fome, e como só comi isso, acabei por coincidir e soube mesmo muito bem. E uma coisa que eu gosto é tipo as granolas e os moessas e assim, só que os que há no supermercado são tão calóricos e os que não têm tantos açúcares, não é calóricos, é tipo cheios de açúcares e adoçantes, coisas não tão boas, e os que têm opções e mais saudáveis são muito, muito caros. E engraçado é que eu vi hoje o vídeo agora aqui no YouTube de uma granola assim, para nós fazermos frigideira, super simples. Eu também vou tentar experimentar, só que eu não tenho óleo de coco. E o óleo de coco é assim uma coisinha mais cara para comprar, não é? Mais caro que o azeite. Então, não sei. Vou tentar fazer. Ah, e eu vi isso no vídeo da Kátia, de Revolução de Sabores. Portanto, se vocês não conhecerem, passem lá. E é isso, gente, que se passou. Agora vou ficar um bocadinho assim a molengar. E não sei porque estou-me a sentir mais em baixo. Outra vez, eu durante o dia melhorei, mas agora estou a ir para baixo um bocadinho. Mas pronto, é isso, até já. Gente, bom dia. Estou com a meio, ainda não terminei, porque a minha mãe me pediu para tomar um pequeno almoço, nós vamos ao dentista. E ela então quer lavar melhor os dentes e tudo mais, para dar um bocadinho mais tempo. E eu vou com ela, portanto, me tomar um pequeno almoço, depois acabo de me maquilhar. A Neninha está aqui, ela é uma das minhas nestas grandes, hoje até só assim. Né, Neninha? E vou fazer papas de veio para o meu pequeno almoço com café. E é isso. Portanto, está saindo um bocadinho as olheiras, mas ao vivo não se nota tanto. Não sei. É isso. Gente, isto é para o nosso de cada dia. A Nina está sempre fazendo coisas assim ao Bino. Depois ferra as orelhas e o Bino não gosta. Nina, você é amiga do Bina? Olha lá a cabelo. É isto. Então, amigos. O Bino é o cão de uma boa. Nós moramos aqui ao lado, portanto, ela está sempre aqui com ele também. Sempre que nós vimos cá, ela vem cá e brinca com ela e gosta muito de brincar, ó. Oi, gente, eu já nem me lembro a hora que vos dei a última vez update. Provavelmente foi na hora do pequeno almoço, porque eu acho que vos disse, então. Eu fui com a minha mãe ao dentista, que ela está a ser acompanhada agora por causa de um tratamento assim um bocadinho contínuo e demorado. E nós ficámos no dentista das... Nós tínhamos consulta às 10h30, mas atrasou até às 11h10. E ficámos lá enfiadas até às 2h. Depois mais um bocadinho para marcar novas consultas e tudo. Portanto, são agora 5h05. Eu vou sair de casa para ir para cima para ver a do pé. Vou parar lá na padaria para, provavelmente, tomar cafezinho com ele ou meio leite, porque hoje está um bocadinho de frio. E é isso, gente. Eu perdi o dia todo, porque lá estava, fui de manhã com ela. Só chegámos a casa, eram 4 horas. Almoçámos e então foi isso. Basicamente, cada almoço às 4. E então, não pude fazer nada. Mas pronto, até já. Hambúrguer tirando fiambre, queijo, arroz e tomatinho. Muito rapidamente. Bom dia. Está um dia lindo. Está bonito assim para quem gosta e tem uma casinha que não tinha que começar a ligar, por exemplo, a lareira ou assim, porque está fresquinho, gente. Está fresquinho. Ontem e hoje já teve temperaturas assim de inverno, digamos assim, porque às vezes no inverno nós apanhámos tipo 8 de máxima. E ontem eu passei pelos medidores daqueles da farmácia e tudo, e vários diziam 8, 9 graus. Portanto, gente, já não está assim tão tempo tão quentinho. E mas acordei com uma boa notícia, que eu acordei e tinha a net ligada, vi logo um comentário, respondi logo, e a dizer, né, que ia haver mais tempo
mais calor, portanto, até pode estar esta chuvinha assim, mas imaginem, durante os 7 dias, alternado a grande dia de sol, dia mais de chuvinha e tudo, isso aqui é o outono que eu amo. Mas pronto, gente, eu estou aqui a enganar há bué tempo, pai, há meia hora ou mais aqui no sai, não sai, e fico aqui na cama, no quentinho, porque está muito quentinho, cá fora já está mais frio, como vocês veem, eu também estou de alcinhas ainda, porque para dormir é o que me dá mais jeito, por causa de ter edredão e tudo, mas cá fora já é frio, já não dá para andar assim. Portanto, eu vou trocar de roupa, tomar um pequeno almoço, cheinha de fome e começar a vida, porque eu sei que acordei tarde, eu preciso dormir 9 horas, pode parecer clichê para alguns, mas é verdade, é como eu me sinto confortável, e portanto, cada um faz aquilo que se sente confortável. Normalmente, eu ponho uma volta das 8h15, 8 horas, mas, desculpem, excetuando o domingo, porque eu acho que o domingo é mesmo para quem quer descansar mais um bocadinho. Mas pronto, é isso. Eu sei que é tarde para muita gente, vocês dizem isso, mas eu entendo, gente. Mas sabem, por exemplo, a minha mãe trabalha das 2 às 10, ela precisa até tipo às 10h30, 10 horas, depende do dia, não é? Portanto, cada um faz os seus horários de forma a que se sinta mais confortável e nós devemos respeitar um bocadinho isso. Portanto, meus amores, eu vou comer que eu estou cheia de fome e vestir-me. Ou melhor, vestir-me, tirar os lençóis, pôr os lençóis a lavar e ir comer, porque normalmente isso é rotina. Portanto, até já! Gente, começou a tormenta, portanto, estendi esta roupa ontem e continua molhada. O tempo está assim, vocês podem ver, tipo, não se vê nada. Ah, e este tapete, mas estou a pensar, não sei muito bem como reagir a ele. É aquele que eu comprei para casa de banho, vocês ainda não viram e eu já estou a estragar, mas me interessa. Entendi, anda para dentro. Gente, partilha informativa. A minha ideia preferida para a Candy, que é a única gata, a Mimi, não usar é ela, vai lá fora e aguenta durante a noite. Se às vezes tiver que fazer xixi, ela faz lá num sítio de fácil lavagem, não há problema. Desculpem, a Candy, usei esta que é da Active Pet, eu compro isto no Pingo Doce, sempre que está em promoção, e é esta assim. Portanto, eu acho-a muito boa. E gente, eu compro este saquinho e dá-me para 2, 3 semanas. Eu nunca coloco muito, porque eu prefiro alterar todas as semanas do que ter muito mais. E, portanto, depende um bocadinho da semana e como correr. Não é? E eu, ao início, utilizava esta aqui juntamente com uma mais barata. Portanto, eu deitava a mais barata, que é aquela de pó normal, e depois por cima colocava um bocadinho desta. Mas é verdade, não produz pó, não dá tantos aromas. É mais bonitinha, é verdade. Quanto aqui à absorção, não sei porque não estou lá a ver se é rápida a absorção ou não, mas fica tudo em grumozinhos. E, portanto, eu gosto muito desta. Eu normalmente ponho esta dose, porque, como vocês veem, a Candy é bastante pequenina, então chega esta areia para uma semana. Normalmente um pacotinho destes dura-me então 3 semanitas e tenho gostado muito, é que eu tenho utilizado e fica a recomendação para vocês se tiverem gatos ou assim. E deixem nos comentários quais são as areias que vocês gostam e os preços, porque também é importante. Ai, gente, eu não vos disse, mas obviamente que eu ao meio da semana, não é? Com a ajuda deste coisinho assim, eu pego e tiro todo o cocôzinho, exceto que eu tenho aqui um saquinho, a transportadora da Candy, porque a Candy não gosta de dormir aqui, que ela vem dormir connosco. Tenho tipo saquinhos aqui dentro e à terça-feira venho e removo o cocôzinho em excesso, por isso é que dura tanto tempo. Obviamente que se não tivesse esse cuidado não durava. E está a chover. Vocês conseguem ver? Não. Mas pronto. Não é, filhota? Tu gostas muito daquela areia, porque é assim bonita, como muito branquinha. Né, amor? Claro que depois isto, como é que não está cheio de pelo? Ela vai para ali. Mas, gente, então, estou no tabelecer agora a tomar banhoca e estou decidida terminar já o vlog porque assim não tenho tempo de editar e talvez amanhã eu consiga colocar. Portanto, é isso. Um beijinho. Fiquem bem, se vocês deixaram um gosto, comentem aqui embaixo e subscrevam o canal. Tchau!